Quebrei, uai. Quebrei pra... Quebrou muito? O que que tinha no camarim pra quebrar? É, lá, já fui dando chute em tudo, com ódio do cara, mandei o homem vender o cinema pra uma igreja evangélica, aquilo não era teatro, aquilo era bosta. Essa merda não é teatro, já fui...